E aí, galera, beleza? Seguinte, rapaziada, tô colocando pra gravar aqui. Se tiver coragem, vou fazer um desafio no meio do caminho, hein? Vocês falaram pra pedir informação pra alguém e a hora que a pessoa falar, eu pra mim acelerar a moto. Você pede informação, Mike, a hora que a pessoa começar a falar, você acelerar a moto pra ela ficar falando e você perguntando. E ela fala, você pergunta e fica nessa, mano. Bom, vamos ver, galera, se eu encontro alguma coisa aqui no caminho, tá ligado? Que dê pra gente dar uma zoada. Que a zoeira é vida, né, parça? XJ também, opa! Novinha ali, não acelera mais ainda. Ui! Ui! Olhou. Elas não aguentam, tio. Elas não aguentam não, mano. Pagou de certinho do lado namorado. Na hora que virou o muro, ela fez assim, pum, eu dei uma olhadinha e eu fiquei apaixonado. Frowner. Mano, que assiste nós. Uma queda firma. Ui! Forgadinha, hein, tio? Pau no cu! Ah! Cara, chega, quase derruba todo mundo, tá ligado, tio? E não é que é errado, é o maluco da Mercedes. Olha, gente boa, cara, tem dinheiro. Tá nem aí pro bagulho. Tudo um pau no cu daquele. Né? Né, rapaziada? Vai quebrar por quê, caralho? Os caras fazem essas navaiagens aí, tio. Eu corto o giro na orelha, pá, os caras. Mas, mano, eu não esquento a cabeça, rapaziada. Vou falar bem a verdade só pra vocês. Tá ligado? E é uma coisa que eu acho que vocês devem seguir, tá ligado? Dirigindo também. Bota na cabeça, mano, que quando você tá dirigindo, você é o dono da pista, tio. E você tem que cuidar de todo mundo que tá na pista. Você, não importa quem tá andando junto com você, tá ligado? Se é um parceiro que você sabe que dirige bem, se é alguém que você sabe que dirige bem, se é até o meu irmão, se é até o Valentino Rossi, você tem que cuidar do cara. Por quê? Porque ele pode fazer merda de roubar, mano, igual aquele trouxa ali, vacilão, tá ligado? E tomou corte na orelha, tio, é? Vacilão, ui! Deus do comando, caralho! Ia dar merda, os caras estavam em quatro no carro. Toda vez eu arrumo um brinco com um monte de gente, vai se fuder, mano. É que não é muita treta, né, parça? 021, irmão. Se você é do canal 021, é porque você é louco. Se os caras que seguem nós já é louco, você imagina nós. Essa porra aí, tipo, é corte, mano. Ah.
mentiu, quem ficou surdo é verdade. E é o seguinte, galera, vou terminar o vídeo por aqui. Eu sei que o vídeo tá curto, me desculpa, tem 5 minutos de vídeo. Não sei nem se eu vou postar, tá ligado? Me segue lá nas redes sociais, no Instagram, no Snapchat principalmente, que eu posto bastante coisa. E, mano, até o próximo vídeo, hein, galera? Tamo junto daquele jeito, mano. Queria mandar um salve especial pra galera que tá aí acompanhando lá do norte, mano. Muita gente do norte que tá aí no começo do canal e tá até hoje. A galera foi aumentando, mano. É, mano, essa população 021 aumenta cada dia. E, mano, é isso aí, tá ligado? Muito obrigado mesmo. Vamos terminar o vídeo por aqui. Nossa, mano, essas mulheres não entram em choque, né, mano? Tiazinha aí. Ui, ui, ui. Tô brincando, tiazinha. Mas aquela ali na esquina ali, eu namoro, cuzão. E, mano, vou terminar por aqui, tá ligado? Até o próximo vídeo, galera. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. Pera aí, eu sei que vocês querem que eu filme pelo menos aquela mina. Eu sei. Pera, tá bom. Vai filmar ela. Só ela, né? Termina o vídeo, beleza? Viva!